Aleluia! Boa noite, queridos. Vamos ficar de pé nessa noite. Aleluia! Santo é o Senhor, maravilhoso Deus. Aleluia! Vamos! Há uma dança de vitória em meus pés. Há uma poderosa fé em minha voz. Milagres no meu riso sobrenatural. Vivo extraordinário no poder de Deus. Porque o maior habita em mim. O maior habita em mim. O maior habita em mim. O maior. Poderosa fé em minha voz. Há milagres no meu riso sobrenatural. Vivo extraordinário no poder. Porque o maior habita em mim. O maior habita em mim. O maior habita em mim. O maior.
A honra, o louvor e a glória, só a ti o louvor,
Cordeiro Santo, maravilhoso conselheiro, príncipe da paz. A ti o louvor, a ti a honra, a ti toda a glória. Só tu és digno de tudo. Santo, santo, santo. Vamos cantar uma canção ao Cordeiro. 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 Quem é como uma canção ao Cordeiro. Vamos cantar uma canção ao Cordeiro. Vamos cantar uma canção ao Cordeiro. Vamos cantar uma canção ao Cordeiro. Venha como
está sentado no mais alto trono, aquele que rege o universo, o Criador de todas as coisas. Ele é o nosso Deus, a Ele toda honra, toda glória, todo louvor, pelos séculos dos séculos. Nós te exaltamos, Pai. Você é digno do nosso louvor, você é digno do nosso culto, você é digno da nossa vida, todos os nossos dias para a tua honra, todos os nossos dias para a tua glória. É esse Deus que nós invocamos nesse lugar, é esse Deus que se faz presente nesse lugar, é esse Jesus Cristo ressurreto que caminha nos corredores da igreja e manifesta o seu poder, a sua honra, a sua glória nesse lugar. Em nome de Jesus, nós te adoramos, nós te adoramos, Pai. Amém. Graça e paz, meus irmãos. Você pode se sentar. Muito obrigado, Ministério de Música. Glória a Deus, amém. Aleluia, Deus é bom. Como estão suas expectativas para essa noite, meu irmão? Da minha vida eu não tenho nada para você, nada. Mas eu tenho muita confiança nessa palavra. Essa palavra mudou a vida, mudou a história da minha família e ela continua mudando histórias até hoje, amém? É essa palavra que vai ser ministrada nesse lugar. Ela é poderosa para salvar as nossas vidas. Ela é poderosa para trazer consolo, direção. É uma palavra muito poderosa. E toda vez que essa palavra é ministrada, o Espírito Santo se manifesta para confirmar aquilo que está escrito, amém? Essa é a minha expectativa para essa noite. É um Deus bom e poderoso esse que nós temos servido, amém? E sabe, como você pode ver, nesse mês nós estamos com um tema específico guiando as nossas ministrações, na verdade inspirando as nossas ministrações, porque há muita liberdade para aquilo que o Espírito Santo quer fazer, amém? Nós não temos a menor expectativa de colocar Ele numa caixa, na verdade é Ele o dono do culto. A gente só quer se mover de acordo com a instrução que Ele der, para onde Ele disser para a gente ir, a gente vai, amém? Mas o Senhor marca tempos e estações, amém? Ao longo da palavra isso acontece várias vezes. Jesus fala sobre isso, Ele fala sobre olhar para o céu e saber dizer se vai chover ou se vai fazer sol. Assim também há um discernir dos tempos espirituais. Um calendário profético que Deus vai marcando e nós vamos ficando atentos àquilo que Ele quer, para onde Ele quer nos levar, amém? E eu creio que essa é uma igreja onde a visão profética tem um lugar especial. Essa é uma igreja, em Provérbios nós somos alertados, olha, onde não há profecia, onde não há visão, onde não há direção, o povo perece. Mas nós estamos num lugar onde há profecia, há visão, há direção de Deus. Nós somos guiados debaixo de uma visão de Deus. E nessa visão há provisão, há prosperidade, tudo é suprido e a nossa vida vai muito bem, amém? E nós estamos falando, o nosso especial desse mês é a serviço do reino. Nós começamos com Juliane na quinta-feira passada. Juliane falou sobre o reino de Deus. O centro da ministração dela foi o reino de Deus. Um reino que já se manifestou com Jesus, amém? Jesus veio trazer esse reino e um reino que ainda vai se manifestar, porque nós olhamos para o mundo e é fácil. Eu olho para o mundo e percebo que isso que está acontecendo lá fora não é a vontade de Deus. Então existe um reino de Deus que se manifestou a convite e você aceitou esse convite, amém? Você entrou nesse reino e começa a experimentar das maravilhas do mundo vindouro. E também existe um reino que ainda vai se manifestar em plenitude. Vai chegar um dia que a vontade de Deus vai governar por toda a terra. Naquele dia não haverá tristeza, nem choro, nem dor, mas o próprio Deus vai governar. A Bíblia diz que nós não vamos nem precisar do sol, porque a glória de Deus vai nos iluminar. Aleluia! Nós temos boas coisas à frente, amém? Aleluia! E ela ministrou sobre isso, sobre esse reino, que nós já entramos, já estamos nele. Por quê? Porque nós fomos libertos de um império das trevas e transportados para o reino do Filho do Seu Amor. É por isso que nós já pensamos como se pensa no reino de Deus, agimos como se age no reino de Deus e servimos como é para se servir no reino de Deus. No domingo de manhã nós tivemos o Rodrigo ministrando sobre um coração para servir. O Rodrigo falou sobre, nesse reino, o maior que tinha,
aquele que é mais elevado de todos. Ele se despiu da sua glória, ele se abaixou e ele lavou os pés dos seus discípulos. Aquele que era maior ensinou que o modo de agir desse reino é servindo. Mais do que isso, ele se colocou abaixo dos seus discípulos para servi-los, amém? No domingo à noite, o pastor Josias falou sobre o crescimento nesse reino. Como que nós crescemos nesse reino. E é um crescimento através do serviço. Um crescimento através de um serviço de humildade. Sabe, meu irmão, que é difícil isso? Eu vou me abrir com você, eu sou de uma geração onde nós medimos as coisas a partir do número de likes que elas têm. O número de curtidas, o número de visualizações. Ao ponto de eu chegar, olhar uma ministração, e talvez eu olhe assim, poxa, essa ministração teve 300 visualizações. Acho que eu não vou olhar ela, não. Tem aquela ali que teve 10 mil. Será que Deus estava mais presente nessa de 10 mil do que nessa de 300? E às vezes a gente tem até mesmo um cuidado de aquilo que estamos fazendo nesse reino. É para nos promover ou é com o coração no lugar certo? Amém? O pastor Josias falou sobre servir com humildade. Sobre não se autopromover, amém? E ele nos vacinou, porque há o risco de, servindo nesse reino, servindo na igreja até, nós sermos acometidos por facções, por divisões, e ele nos vacinou para esse perigo, de forma que nós estamos imunizados, amém? E se você teve curiosidade, não teve oportunidade de ouvir alguns desses cultos, eles estão disponíveis no YouTube, eles estão disponíveis no Spotify, isso é um luxo, amém? E com essa rápida retrospectiva, nós podemos seguir a partir daqui, amém? Tem coisa nova para hoje, tem maná fresco. Mas é importante que a gente siga junto, amém? Vamos chegar todos juntos em um bom lugar. E sabe, eu vou confessar uma coisa para você. Muitas vezes, quando eu penso em servir no reino de Deus, quando eu olho para o trabalho que Deus tem feito, para a obra de Deus nessa geração, eu vejo muitas coisas gloriosas. Eu vejo que, na verdade, nós somos privilegiados. Talvez a gente esteja convivendo tanto com isso que a gente não perceba, é o nosso cotidiano. Mas, sabe, pessoas que viajam ao redor do mundo olham para o Brasil e falam, olha, Deus está fazendo algo glorioso no Brasil. Um culto de domingo, um culto de semana no Brasil tem moveres que nós, em outros países, temos que jejuar, orar por muito tempo para gerar aquilo. Dá a impressão de que a mão do Senhor está sobre essa nação. Dá a impressão que ele tem um propósito muito especial para o Brasil nos próximos anos. São muitas as profecias daquilo que Deus vai fazer no Brasil, dos ministros que vão se levantar daqui para alcançar o mundo, de um avivamento do Brasil para o mundo. E sabe, meu irmão, eu posso ser absolutamente sincero com você. Eu, quando penso em serviço do reino, pensando no Brasil, às vezes o que me passa é um sentimento... um cuidado para parecer mais gospel, ou um medo de que Deus fazendo tudo isso aqui nessa igreja, nesse país, nesse bairro, o medo que às vezes eu tenho é de eu vacilar e isso passar e eu ficar de fora. Eu não estou falando nem de perder a salvação, algo nesse sentido, mas eu estou falando de um sentimento de que, uau, tudo aquilo aconteceu e eu estava sentado vendo. Sabe que esse é um risco, irmão, de eu ser um espectador daquilo que Deus está fazendo e não um participante daquilo que Deus está fazendo? Porque com certeza Deus tem um chamado para a vida de cada um de nós, da primeira à última fileira. E tem uma parte da responsabilidade que é nossa, de entrarmos nisso ou não. De sermos participantes comprometidos com aquilo que Deus vai fazer ou sermos espectadores. E sabe, uma das armadilhas que Satanás tem usado para colocar pessoas na condição de espectadores é nós pensarmos que aquilo que Deus vai fazer, ele vai fazer através de outras pessoas. Que tem pessoas muito, muito especiais, aqueles caras das 10 mil visualizações no YouTube. Então, o que Deus vai ser através deles, eu não tenho nada a ver com isso. Talvez eu nem ministre na igreja, não sou familiarizado com o púlpito. O que Deus vai fazer através deles, eu não tenho nada a ver com isso. Mas sabe que isso é uma mentira do diabo? A verdade é que Deus tem um propósito e um chamado para a sua vida. Para a vida de cada um que está aqui há 20 anos ou que chegou ontem. Deus tem um chamado para a sua vida. Ele tem um propósito, ele tem uma parte nesse grande plano. Que tem o seu jeitinho, o seu formato. Amém? E é por isso que hoje nós vamos conversar um pouco sobre
servir a Deus, amém? Mas esse servir a Deus de pessoas comuns. Pessoas comuns. Você pode repetir comigo? Pessoas comuns. E quando a gente for conversar sobre pessoas comuns nessa noite, eu não quero que você pense que eu estou falando que algumas pessoas são melhores do que outras. Não são, amém? Na verdade, o valor de cada um de nós já está estabelecido. É o valor do sangue de Cristo. O primogênito de Deus. Esse é o nosso valor, irmão. Não tem como ser melhor do que isso. Não importa o seu título, o seu ofício, quantas patentes você tem, o valor do sangue de Cristo é superior a tudo isso, amém? E esse é o nosso valor. Nesse sentido, nós somos todos especiais, únicos, com um propósito específico. Mas é verdade que existe no corpo divisão de tarefas. Algumas tarefas, algumas funções aparecem mais, outras tarefas, outras funções aparecem menos. Na Bíblia, nós costumamos classificar isso da seguinte forma. Olha, tem pessoas que são levantadas nos cinco dons ministeriais e tem pessoas que são levantadas no Ministério de Socorros. Os cinco dons ministeriais são os pastores, os mestres, os evangelistas, os apóstolos, os profetas, amém? E o Ministério de Socorros é o corpo da igreja. Somos a maioria da igreja, amém? E quando eu falo pessoas comuns, então, nessa noite, quando nós conversarmos sobre pessoas comuns, pense em Ministério de Socorros. Pessoas que não estão separadas, servindo numa posição específica dos cinco dons ministeriais. Ou seja, a grande maioria da igreja, amém? Então, quando nós falarmos em pessoas comuns, nós vamos pensar, está falando comigo? Amém? Mas sabe que o Espírito me conduziu ao longo do livro de Atos e destacou algumas pessoas comuns no livro de Atos, amém? Eu quero te convidar a abrir em Atos 6, versículo 1, para nós vermos um pouco sobre pessoas comuns. Atos, capítulo 6, versículo 1. Jesus partiu aos céus, ele concedeu dons aos homens, ele edificou a sua igreja, e essa igreja está começando ali em Atos, amém? Eles estão se organizando, e nesse momento vai acontecer uma coisa que é comum, que são desafios do crescimento. Acontece em todo lugar que cresce, amém? Inclusive pode acontecer na nossa igreja, desafios do crescimento. Se você está aqui há 30 anos, você conversava sempre com o pastor e ele tomava café na sua casa. Se você chegou nessa semana, talvez você ainda nem teve a oportunidade de conversar com o pastor. Talvez você fez o gabinete com alguém do corpo pastoral e não com o pastor que você queria. São coisas do crescimento, fazem parte, amém? Aconteceram aqui e vão acontecer na nossa igreja também. Então, em Atos 6, versículo 1, diz assim: ora, naqueles dias, multiplicando-se o número dos discípulos, houve murmuração dos helenistas contra os hebreus, porque as viúvas deles estavam sendo esquecidas na distribuição diária. Só até aqui por enquanto. O que a palavra está dizendo para a gente? A palavra quer ser entendida, quer ser interpretada. Existia naquela igreja que estava se formando, estava crescendo, mais pessoas chegando. Eles tinham uma prática comunitária muito grande, eles dividiam os bens entre si e ajudavam os necessitados. Só que conforme o número ia crescendo, a logística não estava funcionando mais. E os apóstolos que faziam essa divisão começaram a falhar, e os que eram helenistas, gregos, estavam começando a dizer: olha, os judeus, os hebreus estão recebendo, as viúvas deles são cuidadas, as viúvas dos gregos não são cuidadas. Amém? Um desafio do crescimento. E aí os apóstolos vão trazer uma solução para isso. Versículo 2. Então os 12 convocaram a comunidade dos discípulos e disseram: não é razoável que nós abandonemos a palavra de Deus para servir às mesas. Mas, irmãos, escolhei dentre vós 7 homens de boa reputação, cheios do espírito e de sabedoria, aos quais encarregaremos desse serviço. E quanto a nós, nos consagraremos à oração e ao ministério da palavra. O parecer agradou a toda a comunidade e elegeram Estevão, homem cheio de fé e do Espírito Santo, Filipe, Prócoro, Nicanor, Timão, Parmenas e Nicolau, prosélito de Antioquia. Apresentaram-os perante os apóstolos e estes, orando, lhes impuseram as mãos. Amém? Então, irmão, é uma ministração muito simples, amém? A igreja estava crescendo, isso estava dificultando o trabalho. Eles falaram: então a gente vai dividir o trabalho. Todos aqui somos discípulos, todos seguimos Jesus, amém?
Mas alguns são apóstolos, foram separados para essa função. O que, que nós vamos fazer? Não é razoável que os apóstolos parem o que eles estão fazendo para servir as mesas. Nós vamos separar os apóstolos exclusivamente para a palavra e para a oração, e nós vamos levantar pessoas para servirem as mesas, amém? Então, se nós sabemos que todos têm igual valor perante Deus, é razoável a gente dizer que os apóstolos tinham uma missão especial e exclusiva e pessoas comuns foram levantadas para servir as mesas. Essas pessoas seriam na nossa igreja hoje, talvez diáconos, talvez tesoureiros, ação social da igreja, alguma coisa por aí. E eles foram levantados, você percebe, eles não foram nem levantados por Deus, assim, Deus não falou o nome deles, os apóstolos não, Jesus levantou um a um, mas esses foram escolhidos pela igreja, pessoas comuns. E essas pessoas comuns foram levantadas, impuseram as mãos sobre eles e eles começaram a trabalhar com serviços comuns. Hoje nós vamos falar sobre pessoas comuns, fazendo coisas comuns, debaixo de um poder gigantesco do Espírito Santo. Porque, irmão, esse ajuntamento aqui não tem como ser natural. Eu não sou um cara tão legal assim para você vir me ver na quinta-noite. Fala sério. Obrigada. A minha mãe acha lindo. Mas, para a grande maioria, você está aqui porque você não tem uma expectativa em mim. Você tem uma expectativa em Deus. Porque nesse lugar o Espírito Santo se move. Nesse lugar a palavra muda as nossas vidas, amém? Então essas pessoas comuns, fazendo coisas comuns, servindo em escalas comuns, cheias do Espírito Santo. Vamos continuar lendo o que acontece com essas pessoas comuns. Versículo 8. Estevão, um daqueles sete comuns, cheio da graça e poder, fazia prodígios e grandes sinais entre o povo. Levantaram-se, porém, alguns dos que eram da sinagoga chamada dos libertos, dos cirineus, dos alexandrinos e dos da Sicília e Ásia, e discutiam com Estevão, e não podiam resistir à sabedoria e ao espírito pelo qual ele falava. Então esse homem comum que era Estevão, levantado do meio dos discípulos, tem os discípulos e tem os apóstolos. Estevão foi levantado dos discípulos. Esse homem comum, não era porque ele não era um dos apóstolos que estavam reservados exclusivamente para a palavra e para a oração, que ele não tinha contato com a palavra e com a oração. Que ele não tinha um relacionamento de alguém que é ministro de uma nova aliança. Porque na antiga aliança funcionava assim, o sacerdote se relacionava com Deus e ele contava as coisas para mim que ele ouviu de Deus. Na nova aliança é diferente, todos nós fomos levantados ministros e sacerdotes dessa aliança. Todos nós acessamos a palavra e Deus fala com a gente na palavra. Eu não sei se alguém te disse que a palavra está escondida, que é um mistério, que está encoberto. Meu irmão, Deus escreveu a palavra dele porque ele queria ser entendido. Porque ele queria se revelar, porque ele queria que o homem comum conhecesse Deus. Que o homem comum tivesse relacionamento, comunhão com Deus. E que o homem comum andasse debaixo da graça e do poder de Deus. Ao ponto desse homem comum, Estevão, ser cheio de graça e de poder, operar milagres, maravilhas. E aquilo foi crescendo tanto que se levantou oposição e perseguição contra Estevão. Mas aqueles homens não podiam resistir, porque ele não falava com uma sabedoria própria, ele falava com a sabedoria de Deus. Ele não falava com poder próprio, mas era o poder de Deus. E sabe, nos próximos versículos você vai ver Estevão fazendo, os homens acusam Estevão. E é tão lindo isso que Estevão não faz uma defesa dele mesmo. A acusação era para Estevão, mas ele, todo mundo vai me ouvir, então eu vou fazer uma defesa de Cristo. Se todo mundo vai me ouvir, eu vou falar de Cristo. E ele começa desde os patriarcas, ele vem falando de Cristo. Ele vem apontando Jesus no Velho Testamento, dizendo como Jesus chegou onde chegou, e ele levanta Jesus naquele lugar. Mas sabe, a oposição era tão grande, que os homens foram se enchendo de raiva. Porque quando Estevão falava, ficava evidente o pecado daqueles que tinham crucificado Jesus. Então aqueles homens ouviam aquilo, era cheio de graça e de poder, mas eles eram corrigidos e eles já não queriam mais ouvir, a ponto deles taparem os seus ouvidos, cerrarem os seus dentes e parecerem animais contra Estevão. Eles se levantam, vão para cima de Estevão, levam ele para fora da cidade e apedrejam Estevão naquele lugar.
Mas sabe que aquele homem comum morre naquele dia, como os homens comuns podem vir a morrer. Mas aquele homem comum, cheio de graça, cheio do poder de Deus, vivendo por um propósito muito maior do que ele, quando ele morre, ele vê os céus abertos, o próprio Jesus se levanta do trono para recebê-lo, porque aquele homem comum estava envolvido em algo muito maior do que ele. Aquele homem comum estava vivendo para o propósito de Cristo. Irmão, nós somos homens comuns, mas tem um propósito tão grande que nós carregamos. Tem algo tão especial na sua vida. Tem uma unção tão poderosa para você ser uma pessoa comum de uma forma sobrenatural. Amém? Você crê nisso? Vamos continuar falando de homens comuns. Eu não vou falar dos apóstolos, daqueles que são claramente chamados nos cinco dons. Nós vamos conversar sobre homens comuns. Porque sempre que o diabo tentar sugerir que alguma coisa não é para a nossa vida, não é para a sua vida, você vai poder deixar bem claro para ele o que está disponível aos homens comuns. Amém? Você não precisa abrir, mas Atos 8, 4, 8, fala de outro desses homens comuns. Filipe. Esse Filipe não é o apóstolo Filipe que andou com Jesus. Ele é Filipe levantado do meio da congregação, amém? Eleito para o diaconato. E diz que quando foram dispersos os cristãos, eles foram pregando a palavra, Atos 8, 5. Filipe, descendo a cidade de Samaria, anunciava-lhes a Cristo. As multidões atendiam unânimes às coisas que Filipe dizia, ouvindo-as e vendo os sinais que ele operava. Pois os espíritos imundos de muitos possessos saíam gritando em alta voz, e muitos paralíticos e coxos foram curados. E houve grande alegria naquela cidade. Então, um outro homem comum que é Filipe, levantado do meio dos discípulos, ele também é cheio do Espírito Santo e trabalha dessa mesma forma que Estevão trabalhava, servindo ao Senhor de forma comum. Talvez, eu não sei sobre a vida de Estevão com tanta clareza, mas talvez ele servisse, acordasse de manhã, fosse para o trabalho, saísse do trabalho à noite e servisse à noite. Talvez ele servisse mais no final de semana, que ele se reuniu mais nos sábados. Talvez ele tivesse a sua escala do diaconato, como eu e você temos as nossas escalas, amém? Filipe estava nesse mesmo bolo, um homem comum, debaixo de uma graça extraordinária, servindo a um reino que não é comum. Porque quando nós estamos debaixo do serviço desse reino, seria muito injusto nós sermos chamados para servir nesse reino sem as ferramentas desse reino. Seria injusto da parte do Senhor ele nos enviar para fazer coisas que nós não conseguimos fazer. É por isso que nesse reino, nós temos as ferramentas do reino, nós temos a unção do reino, e ela capacita homens comuns para feitos extraordinários. Ela nos capacita a viver uma vida extraordinária. Esse Deus é fiel, ele não ia nos abandonar. Ele nos chamou para isso, para sermos no nosso dia a dia representantes e testemunhas dele, operando sinais e maravilhas que são dele, provando das maravilhas do reino vindouro, amém? Homens comuns, vivendo suas vidas comuns, debaixo da graça de Deus, amém? Porque me parece, eu tenho uma leve suspeita, que Deus tem alguma coisa com homens comuns. Que Ele trabalha mesmo com pessoas comuns. Porque a gente tem um púlpito nessa igreja, e tem muitos propósitos especiais aqui nessa noite. Tem muitos chamados, muitos dons. Não faria sentido Deus trabalhar só com esse púlpito, se restringir um Deus tão grande e restrito a um púlpito tão pequeno. Deus quer trabalhar com homens comuns. Deus quer trabalhar com o Ministério de Socorros. Porque mesmo que essa igreja tenha 10 mil pessoas, a gente vai continuar tendo um púlpito principal. Então faz sentido que esse evangelho que nós pregamos seja o evangelho para um homem comum. Para uma pessoa comum, para uma mulher comum, para alguém vivendo o Ministério de Socorros, amém? E sabe uma coisa que interessante sobre Filipe? Que talvez você, a gente possa pensar, olha Gabriel, isso até faz sentido, mas depois o livro de Atos vai chamar Filipe de um evangelista Filipe. Ele foi chamado para os cinco dons, então, talvez ele não seja tão comum. Na verdade, isso confirma aquilo que a gente está dizendo. Porque Filipe não é levantado como um dos cinco dons no começo. Ele estava servindo como uma pessoa comum. Fazendo o serviço rotineiro de uma pessoa comum nas suas escalas.
mas porque ele foi fiel nesse serviço comum, Deus chamou ele para um lugar de destaque. Parece que essa é a forma como Deus trabalha desde o Antigo Testamento, porque Deus chama Davi e unge Davi para ser rei. Pensa comigo, qual é o dia seguinte de alguém que foi ungido para ser rei? A cabeça entra em parafuso para ser rei. No dia seguinte, o que Davi vai fazer é fazer a mesma coisa que ele tinha feito no dia anterior. É servir o pai, cuidar das ovelhas, servir os irmãos, porque ele era o último da fila. Ele não tinha muita moral, mas ele tinha sido ungido rei. Mas não tinha muita coisa para ele. Ele continuou fazendo as mesmas coisas. Na verdade, o momento de glória, de destaque de Davi, chega quando o pai dele fala assim: Davi, pega a bicicleta e vai lá levar a marmita dos teus irmãos. iFood. Ministério do iFood. Uma coisa absolutamente comum. Nisso que Davi foi fiel, Deus pôde levantar ele para um lugar de destaque. Da mesma forma, Gideão estava trabalhando quando Deus chamou ele para liderar uma nação. Irmão, até o apóstolo Paulo estava trabalhando. Misericórdia, o trabalho do apóstolo Paulo era perseguir os cristãos. Mas ele estava trabalhando. Parece que Deus não é muito chegado com a galera desocupada. As pessoas que Deus levanta são pessoas que estão trabalhando, amém? E você sabe disso, meu irmão. Você está numa igreja que trabalha, que serve. Presta atenção nos avisos dessa igreja. Quanta programação acontecendo, quanta coisa acontecendo. É porque nós estamos trabalhando, amém? É porque você está servindo para ver esse reino crescer, esse reino avançar, mais pessoas chegarem para esse lugar. Então, esse Deus chama pessoas comuns, fazendo coisas comuns, e coloca algumas delas em destaque. O erro é eu achar que porque Deus me chamou para um lugar de destaque, eu vou parar de fazer aquilo que é comum e vou esperar o destaque. Porque se eu fizer isso, eu vou morrer esperando e não vai acontecer. Porque Deus quer nos encontrar fiéis, amém? E nesse lugar de fidelidade, nós não estamos distantes de Deus. Nós estamos juntos com Deus, amém? Sabe, a igreja, o conjunto da igreja, é um conjunto de pessoas que são guiadas pelo Espírito de Deus. É um conjunto de pessoas que tem o Espírito de Deus dentro e sobre, que agem sobrenaturalmente. Eu gosto muito de Coríntios, você não precisa abrir, 1 Coríntios 14:26. Que fazer, pois, irmãos, quando vos reunis, um tem salmo, outro doutrina, esse traz revelação, aquele outra língua e ainda outra interpretação. Seja tudo feito para edificação. No versículo 30 ele vai mais além. Ele fala sobre como que os profetas devem agir, porque todos podem profetizar. Sabe que quando nós estamos debaixo da unção de Deus para as nossas vidas, é uma alegria muito grande. Quando você sente que você está no lugar certo que Deus planejou, fazendo aquilo que Ele quer que você faça, e não só fazendo, mas fazendo algo que é além da capacidade, porque é a graça dEle sobre as nossas vidas. Meu irmão, é uma grande alegria. É por isso que domingo de manhã o Rodrigo disse que ele vem para o púlpito e isso é o lazer dele. Porque, meu irmão, há uma grande alegria em fazermos aquilo que Deus nos confiou. Eu imagino que seja a alegria do Lucas quando ele chega em casa e ele vê o álbum que ele fotografou publicado. Amém? Quando ele vê alguém repostando uma foto daquelas, pensa, cara, Deus me chamou para isso, eu fui fiel e tudo deu certo. Glória a Deus. Assim acontece com cada um de nós, nas nossas escalas, nos nossos serviços, amém? E quando nós fazemos isso, nós podemos usufruir do Espírito Santo. Os dons do Espírito Santo têm os 5 dons ministeriais. Mas tem os dons do Espírito, que são 9, palavra de conhecimento, palavra de sabedoria, dom da fé, dom de curar, profecia, línguas, interpretação. Esses dons estão disponíveis para o corpo. É verdade que os ministros vão fluir com mais frequência nisso. Mas isso está disponível para todo o corpo. É por isso que Paulo fala, Paulo tem que dizer para Coríntios: olha, vocês podem profetizar, mas vai um de cada vez. Por quê? Porque o negócio estava tão bom que um levantava, aí o outro começava a profetizar de lá, aí o outro interrompia, era muito poder, muita glória, muito manto. E isso é bom, irmão. É melhor Paulo corrigir uma igreja que está muito ativa do que Paulo estar pregando para uma igreja que está morta.
É por isso que a gente tem alguma tolerância com as imaturidades, às vezes. Às vezes alguém se move debaixo de uma imaturidade, dá uma profetada, alguma coisa que sai errado, mas a gente é tolerante com o crescimento. Por quê? Porque nós queremos estar num lugar onde o Espírito tem liberdade. Onde as pessoas se levantam em poder, amém? E sabe, talvez em alguns cultos a gente ouça uma pessoa pregar, talvez em outros a coisa vai ficar mais coletiva, mais pessoas vão se levantar debaixo do mover, debaixo da ordem, mas mais pessoas vão cooperar. E quem sabe nas nossas reuniões mais íntimas, quando nós chamamos amigos às nossas casas, quando nós estamos no nosso grupo de discipulado, talvez não tenha nenhum pastor ali, nenhum ministro licenciado, mas o Espírito Santo de Deus está naquele lugar. E o nosso grupo de discipulado pode ser um lugar profético, pode ser um lugar de nós orarmos uns pelos outros, pode ser um lugar do Espírito Santo se mover com poder. Porque são pessoas comuns debaixo da graça e do poder de Deus. Eu tenho muita expectativa em relação a isso, irmão. Do grupo de discipulado, um lugar onde a gente conhece o problema das outras pessoas, onde a gente se reúne para orar pelas outras pessoas no final. Ser um lugar onde a gente pode se mover debaixo desse poder, amém? A gente vai ver isso com mais frequência, em nome de Jesus. Porque o que nós temos vivido é bom, irmão. Os nossos cultos são maravilhosos, glória a Deus por isso. Mas tem um degrau além, sempre tem um degrau a mais, sempre tem um passo a mais em Deus, amém? E esses dons espirituais, em 1 Coríntios 14, 12, Paulo diz assim: assim também vós, visto que desejais dons espirituais, procurai progredir para a edificação da igreja. Eu quero te fazer uma pergunta sincera. Quantas vezes você já esteve num culto, viu um grande profeta, um grande pastor, um grande homem de Deus, impor as mãos sobre alguém e aquela pessoa ser curada? Quantas vezes você já viu isso? Amém? Quer dizer, quantas vezes foi uma pergunta ruim? Você já viu isso? Amém. E já aconteceu com você o que já aconteceu comigo de falar assim: pô, eu queria que fosse eu. Eu queria fazer um negócio desse, cara. Trabalhar com Deus desse jeito. E sabe que esse desejo que vem no nosso coração é um desejo legítimo? Sabe que aspirar, desejar os dons espirituais é uma coisa boa? Mais do que isso, desejar o episcopado é uma coisa boa. Desejar os cinco dons, desejar ser um pastor, são coisas boas, meu irmão. Deus compartilha esses sonhos com a gente, esses chamados, esses propósitos, amém? E talvez os cinco dons não sejam para todos, mas se mover debaixo do poder do Espírito Santo é para todo cristão. Todos nós podemos ser cheios do Espírito Santo, amém? E Paulo dá uma dica aqui sobre isso. Ele diz: assim também vós, visto que desejais dons espirituais, beleza, a gente quer se mover, a gente quer isso, a gente quer impor as mãos sobre as pessoas, elas serem curadas, libertas, caírem, rodarem. Ele diz: olha, visto que vocês querem isso, procurai progredir para a edificação da igreja. Paulo está relacionando os dons espirituais, progredir nos dons espirituais com a edificação da igreja. É por isso que nós estamos falando sobre dons espirituais e poder a serviço do reino. Porque seria um erro da minha parte ficar aguardando o grande momento onde eu vou usufruir desses dons espirituais, quando a prática de Deus é que a gente esteja servindo, e onde nós estamos servindo, esses dons vão se manifestar. Onde nós estamos trabalhando, o sobrenatural vai se manifestar. Meu irmão, é isso que tem acontecido nesse lugar. Cada uma das nossas escalas, cada um dos nossos departamentos não são comuns. Sabe que quando nós estamos aqui na nave, no departamento infantil, as nossas crianças têm sido ensinadas no caminho. Elas não têm ficado lá brincando, se entretendo e vendo filme. Às vezes tem brincadeira, é bom que tenha. Às vezes tem filme, é interessante que tenha. Mas isso, às vezes tem desenho de colorir. Já viu o desenho que elas levam para casa? Mas isso são ferramentas para ensinar a palavra. São porque as nossas crianças estão sendo ensinadas na palavra e estão sendo cheias do Espírito Santo. Naquele lugar elas são curadas, naquele lugar elas são batizadas no Espírito Santo, saem orando em línguas. Ha!
Às vezes, eu já vi testemunho de a criança queria fazer alguma coisa, ouvir uma música alta, eu acho. Aí o pai falou assim, não, hoje eu tô com dor de cabeça. Não, pai, eu oro por você pra eu poder ouvir a música. Por quê? Porque o sobrenatural tá sendo apresentado a elas também, elas têm vivido isso. E como? Com professores, pessoas comuns. Debaixo de uma grande unção do Espírito Santo. Se preparando, se dedicando, amém? Meu irmão, Deus é maravilhoso. É por isso que nenhuma das nossas escalas é uma escala comum. Ninguém que chega para sentar na transmissão está fazendo algo comum. Quando as palavras que saem daqui são poderosas para salvar alguém em casa. São poderosas para mudar a história de uma família. Quando as pessoas são salvas nos nossos cultos pelo YouTube, tem uma glória, uma pedra na coroa que vai para a pessoa da transmissão, para a pessoa da câmera. Porque o que nós fazemos aqui é sobrenatural. Deus tem chamado pessoas comuns para servirem nesse reino. E essas pessoas comuns, debaixo da unção do Espírito Santo, têm realizado feitos sobrenaturais. É por isso que a gente não deve começar nenhuma escala sem orar. Meu irmão, a sua escala é de arrumar as cadeiras hoje? Vamos começar orando. É da comunicação? Vamos começar orando. Por quê? Porque nós estamos envolvidos em um reino sobrenatural. E o poder de Deus tem se manifestado nesse lugar, amém? O poder de Deus, o avançar nos dons espirituais está relacionado a servir para a edificação da igreja. É por isso que se você como eu já olhou e falou, eu quero isso, eu quero impor as mãos desse jeito, eu quero fazer aquilo. Nós vamos servindo e trabalhando, porque nós vamos sendo amadurecidos e experimentados nos dons, nas nossas escalas comuns, de pessoas comuns. Porque Deus gosta de trabalhar com pessoas comuns. Como Estevão, como Felipe, como você, como os professores do DI, amém? Graças a Deus. E sabe qual o cuidado disso? Porque às vezes, se nós não nos envolvemos nesse serviço comum, a gente não participa desse propósito. A igreja é um lugar aberto. Todo mundo tem o direito de entrar aqui e ser um espectador. As portas estão abertas, irmão. Tem uma piada, não sei se você já ouviu, que é assim, por que que o cachorro entrou na igreja? Porque a porta estava aberta. E essa piada nunca fez tanto sentido. Mas sabe que até quando um cachorro daquele tamanho entra na igreja, a graça de Deus se manifesta. Uma pessoa que você nunca tinha visto na vida se levantou, uma pessoa comum, se levantou do meio da igreja e veio ser solução da parte do Senhor. Essa pessoa que foi solução foi usada por Deus, depois recebeu de Deus também. Eu fiquei sabendo que até a dona do cachorro ouviu falar de Deus por causa disso. É sobrenatural, irmão. Mas a igreja está com as portas abertas a ponto de entrar um cachorro que não vai entrar mais. Tá bom, estamos legal. Amém. E entra qualquer um. Qualquer um pode sentar aqui e ser um espectador do que Deus está fazendo nesse lugar. Mas se eu não me envolvo naquilo, eu sou apenas um espectador. Se eu não pego junto e me comprometo no serviço, eu sou apenas um espectador. Por quê? Qual seria o motivo de Deus derramar a unção dele, a unção que serve para produzir alguma coisa, na vida de alguém que não está produzindo nada, que não está disposto a produzir nada, que não está disposto a servir? Ele derrama da unção dele em pessoas que estão trabalhando e servindo. É essas pessoas que Paulo vai dizer, olha, esses vão progredir nos dons espirituais, porque estão servindo, estão debaixo dessa unção, amém? É assim que funciona no reino de Deus. É por isso que tem uma coisa que acontece e que ela me causa um cuidado. Principalmente, eu já vi isso acontecer com pessoas que se formaram no Rema. Qual é o arco, a história? Não são muitas pessoas, são poucas, mas eu já vi mais de uma vez isso me chamou a atenção e não vai acontecer conosco. Pessoas que chegam para o Evangelho, chegam para essa igreja muito animadas, muito empolgadas com aquilo que têm visto. Recebem do poder de Deus como objeto, como alvo do poder. E uau, Deus é maravilhoso, Deus é poderoso, nós nos empolgamos, nós nos animamos, vamos crescendo, queremos fazer o Rema, nos matriculamos no Rema, começamos a entender da palavra, e aí o alimento fica mais sólido, vamos crescendo, vamos crescendo. E aí começamos a ouvir, olha, Deus tem isso para a sua vida.
Deus tem aquilo, como se fosse eu. Alguém vira para mim e diz: olha, Deus tem um propósito para você, um chamado, e é isso, é aquilo. E eu vou ouvindo aquilo no rema, vou gerando aquilo, vou guardando. E o rema acaba, eu me formo, e eu tenho uma expectativa de que no dia seguinte eu vou para o púlpito. Mas não costuma ser assim. E o risco é de eu me frustrar com isso. De eu achar que aquilo tudo que me prometeram e que eu estava muito animado não era tão verdade assim. Talvez não, Deus não tenha esse propósito para a minha vida. Talvez não seja esse o plano. E eu já vi pessoas que estavam muito empolgadas e muito avivadas mesmo pelo espírito daquilo que Deus ia fazer através delas. Mas nesse tempo entre ouvir e realizar, esmoreceram na fé, se frustraram. E algumas até que se perderam por causa disso. Não vai ser conosco, amém? Então, se você está no rema ou se formou no rema, pega esse alerta. O tempo que você estava no rema, estava segunda, quarta e sexta aqui, uma pegada forte. Quando você se forma, o que você precisa fazer? Onde eu posso colocar isso em prática? Eu vou servir, eu vou trabalhar, eu vou procurar alguém que possa me ajudar. O DI é um ótimo espaço para isso, porque lá nós ministramos a palavra. Outros departamentos são bons para isso. Procure alguém que possa te ajudar. Procure Tiago, se você quer uma orientação sobre onde pode servir. Amém? Mas, meu irmão, faça algo com aquilo que Deus compartilhou com você. Porque tem algo muito poderoso aí dentro. E nós não vamos deixar o diabo roubar. Você vai viver tudo o que Deus tem para você. Tudo. Um propósito glorioso. Amém? Meu irmão, nós temos vivido isso. Pessoas comuns têm feito coisas extraordinárias nesse lugar. Eu estava conversando com o irmão do diaconato outro dia, e ele me falava sobre as pessoas que ele convidava para a igreja, na rua, convivendo, trocando, conversando no dia a dia comum. E eu pensava: cara, eu sou tão fraco nisso. Você me perdoa? Eu ainda estou crescendo nessa área. E ele era muito melhor do que eu, se movendo debaixo da unção mesmo, alcançando pessoas. E eu falei: cara, eu quero aprender com isso. Por quê? Porque Deus tem chamado todos nós para isso. Sabe, tem um jovem, o nome dele é Mateus. Eu estava na universidade um dia, lá em Brasília, e ele me ligou. Eu falei: cara, o Mateus não costuma me ligar, o que será que está acontecendo? Ele falou: Gabriel, eu estou voltando do trabalho, no trem. Parece uma história de uma pessoa comum? Tem um monte de gente no trem, assim, um monte mesmo, apertadinha, abraçada. Eu estou voltando e eu conversei com um cara. Na verdade, o cara tinha pedido para usar o celular dele, uma pessoa estranha que ele não conhecia. E ele ficou meio ligado, mas topou ajudar o cara. E aí o Mateus foi conversando com ele, entendeu qual era o contexto do cara, saindo de um contexto muito delicado, relacionado à cadeia, a tráfico. E aquela pessoa precisava de ajuda. E aquela pessoa teve a felicidade de encontrar com uma pessoa comum no trem. O Mateus, cheio do Espírito Santo, foi canal de Deus para a vida dele. Foi conversando com ele, orou com ele e me ligou e falou assim: Gabriel, o que a gente pode fazer? Falei: cara, não sei. Mas aí a gente pensou um pouco e eu falei: mas a gente tem um cara bom na igreja, o Márcio. O Márcio Camargo, ele é um cara com amor por vidas. Liga para o Márcio, ele pode trazer uma solução para a gente. O Márcio é um cara comum, com uma família comum e uma casa comum. Ele saiu da casa comum e da família comum dele num dia, no meio da tarde, e foi para a estação de trem encontrar um cara que ele não conhecia, ajudar esse cara a ir para uma casa de recuperação e ter a vida transformada. Irmão, Deus tem chamado pessoas absolutamente comuns para uma obra gloriosa nessa terra, para se moverem debaixo do poder do Espírito Santo e impactarem vidas, transformarem vidas. Talvez daqui a uns meses você cruze com esse rapaz na nossa igreja. Talvez daqui a muitos anos você cruze com esse rapaz na glória. E a vida do Mateus e do Márcio vão ecoar na eternidade. Porque pessoas comuns têm sido usadas pelo Espírito Santo, amém? Isso é assim com a gente, meu irmão. O plano de Deus para a sua vida é esse, amém? Sabe, tem um último parêntese que eu quero abrir para a gente já encerrar. É sobre a vida de João Marcos. João Marcos era alguém que estava ali com os discípulos e os apóstolos, pregando o evangelho em Atos. E João Marcos, ele é chamado para acompanhar Paulo e Barnabé numa viagem missionária. No meio do caminho, essa pessoa que é João Marcos, vacila.
Ele erra, ele abandona o projeto que Deus tinha para ele. Ele atrapalha Paulo e Barnabé, que estavam contando com ele. E sabe, depois de um tempo, João Marcos volta a tentar se envolver de volta, depois de ter errado, depois de ter sido distante, separado. E Paulo, que era um cara muito faca na caveira, tinha muita coisa para fazer, não tinha tempo para perder, ele fala assim: meu irmão, esse cara vacilou comigo, eu que não vou andar com ele, eu tenho muita coisa para fazer, vamos seguir. Barnabé, que era um cara mais apaziguador, mais consolador, mais exortador, amém? É importante que a gente tenha os dois na igreja. Barnabé chega para Paulo e fala: Paulo, dá para a gente levar o menino. E sabe, Barnabé, talvez, eu não sei, se eu fosse Barnabé, talvez eu tivesse falado assim: Paulo, quando você começou também não tinha muita gente querendo andar com você. E eu topei andar com você, vamos dar uma chance para o menino. A moral da história é que Paulo não topa. Na verdade, foi uma discussão tão grande que Paulo vai para um lado, Barnabé vai para o outro. Barnabé leva João Marcos. Só que chega um momento em que Barnabé trabalha com João Marcos, exorta João Marcos, constrói aquilo que estava, tinha sido perdido. E Paulo escreve uma carta a Timóteo, fala assim: Timóteo, manda para mim João Marcos, porque ele me é útil. E sabe que Deus falou sobre isso no meu coração? Sobre pessoas que talvez por erros seus, ou talvez por erros de outras pessoas, se frustraram com o ministério. Pessoas que se frustraram com igrejas, talvez, com ofícios, e por causa disso estão distantes, como João Marcos estava naquele momento. Se ele não era útil naquele momento João Marcos, com perdão da palavra, era inútil ao ministério. Inútil. Mas essa não foi o lugar onde Deus deixou João Marcos, amém? Ele vai ser resgatado desse lugar, para se tornar útil ao ministério. Sabe, esse rapaz que era Marcos, é provavelmente o escritor do Evangelho de Marcos. Ele foi uma das pessoas mais importantes na história da igreja. Ele fundou a igreja no Egito. E alguém acreditou nele, topou investir nele. Sabe, meu irmão, deixa eu te dizer isso com muita reverência mesmo, com muito temor. Talvez você esteja aqui nesse lugar como João Marcos. Como alguém que já serviu em coisas grandes, serviu em posições altas, que já trabalhou em alguns ministérios, e hoje você tem se sentido inútil ao reino. E o cuidado de Deus com a sua vida nessa noite é de dizer que existe um caminho pelo qual se tornar útil ao reino novamente. Esse caminho pode passar por pessoas, essas pessoas podem não atender as expectativas, porque Paulo não atendeu, mas Deus, ele é comprometido com aquilo que ele te confiou. Ele é comprometido com o dom e o propósito que estão na sua vida. E se você está numa posição hoje que você se sente desconfortável, porque você já tinha trabalhado num ritmo, servido num ritmo, servido numa posição que não é mais a sua posição hoje, Deus está te dizendo que ainda há espaço para Ele trabalhar. Que ainda há um chamar de volta para ser útil no ministério. E sabe, essa é uma igreja propícia para isso. É, o nosso pastor, desde que antes dele ser pastor, ele tinha uma identificação muito grande com Barnabé. Ele pregava sobre Barnabé. E me parece que Deus tem confiado parte desse ministério a ele. De receber pessoas que estavam deslocadas, que não estavam mais servindo, e essas pessoas serem tratadas para serem colocadas de volta em um lugar útil ao ministério. Esse pode ser o seu lugar, amém? Esse pode ser o propósito de Deus para a sua vida. E sabe, tem uma parte que eu posso dizer, tem uma parte que só o Espírito pode fazer, mas eu confio no Espírito Santo fazendo a parte dele nessa noite. Em nome de Jesus eu oro pelo Espírito Santo, vindo com a unção dele, com um unguento fresco. Eu oro, Espírito Santo, por feridas limpas nessa noite, por óleo sendo derramado e curando pessoas nessa noite. Eu oro, Espírito Santo, por pessoas sendo direcionadas de volta para o chamado delas. Você crê nisso, meu irmão? Você crê que Deus é poderoso para... Porque sabe, o Ministério de Música pode subir enquanto a gente vai conversando. Eu provei isso numa porção muito pequena, muito privilegiada. Quando eu saí dessa igreja e fui para Brasília.
as pessoas não me conheciam lá, e eu frequentei várias igrejas, visitei vários lugares para conhecer. E sabe, conforme eu ia naqueles lugares e visitava, era um sentimento estranho, de que eu não estava fazendo nada. Aí começava a dar uma coceira, porque nos intercessores eu tinha que ficar de olho aberto o culto todo, e eu tinha que ficar ligado, pá, e lá eu não tinha que fazer nada. E esse lugar de não fazer nada pode ser extremamente desconfortável. Satanás pode vir falar algumas coisas no nosso ouvido. Ele pode tentar minar aquilo que Deus tem planejado para nós. Mas sabe, confia no Deus que te chamou. Aquela voz que você ouviu era uma voz verdadeira. Ele não é menino para mudar de ideia. Quando Ele te prometeu, na verdade, Ele sabia tudo o que ia acontecer. Ele sabia que talvez pessoas iam errar com você, que talvez você ia errar com pessoas, mas o propósito dEle ainda está vivo aí dentro. E que João Marcos seja uma inspiração para nós. Porque, meu irmão, pode ter até um tempo onde nós vamos estar apenas sentados, sendo cuidados, sendo tratados, até sendo corrigidos, talvez. Mas há um lugar para nós voltarmos. Há um ministério, um serviço. E sabe, talvez você tenha provado de dons que você não tem provado mais. E isso tem sido desconfortável. Deus veio aqui essa noite para reavivar o dom que há em você. Para, como Paulo diz a Timóteo, abanar aquela brasa. E uma coisa que estava pequena voltar a crescer, amém? Eu creio nisso. Eu creio que há um propósito de Deus para homens comuns. Eu creio que Ele se move através de nós, que os dons estão disponíveis para toda a igreja. E eu creio que Ele é um Deus de recomeços. E talvez esteja demorando mais tempo do que nós gostaríamos, mas Ele continua sendo Deus. E essa igreja é um bom lugar para isso, amém? O Espírito Santo é poderoso para trabalhar onde o homem não pode trabalhar. Ele é poderoso para se mover no nosso meio. Então vamos nos levantar. Vamos adorar um pouco e deixar Ele se mover aqui nesse lugar. Talvez Ele vai compartilhar coisas que você nunca ouviu com você, no seu coração. Talvez Ele vai trazer coisas novas, mas talvez o que Ele vai fazer é puxar sonhos da gaveta e trazer eles de volta para verem a luz. Que às vezes um sapato velho que já está cheirando mal no armário, tudo que Ele precisa é um pouco de luz, um pouco de ar, e as coisas vão voltar para o propósito que Deus tem, amém? Vamos adorar a Ele. Entregue o seu coração diante do Senhor. Tudo é pra tua glória.
ver tua beleza, pois amei em qualquer lugar. Derrama tua glória em mim, te servirei em qualquer lugar. Quero ver tua beleza, pois amei em qualquer lugar. Deus tem algo muito glorioso para o Brasil. Nós podemos estar literalmente às portas de um grande avivamento. Deus tem algo muito poderoso para essa igreja. Ele tem compartilhado sonhos, propósitos, planos. Ele tem compartilhado dons e poderes. Nós não seremos daqueles que vamos deixar isso passar. A visitação não vai passar de nós. Nós seremos aqueles envolvidos. Pai, eu oro, Senhor. Eu oro pelas nossas vidas. Eu oro pelos nossos corações disponíveis. Eu oro, Pai, porque os propósitos estão sendo reativados nessa noite. Eu oro, Pai, e peço com toda a nossa sinceridade. Aquilo que o Senhor tem para fazer nessa geração, não nos deixe de fora. Nos envolva nos teus planos. Nos envolva nos teus projetos, Pai. Nos envolva na salvação dos perdidos. Nos envolva no cuidado e na edificação dos santos. Senhor, eu quero orar por João Marcos. Eu quero orar por todos aqueles que foram feridos. Por todos aqueles que não têm se sentido úteis. Eu declaro agora o teu Espírito Santo fazendo visitações gloriosas nessa noite, alcançando pessoas nas suas fragilidades e trazendo de volta para o centro do propósito, trazendo corações humildes, trazendo corações disponíveis para serem tratados. E Pai, eu oro, mais do que isso, eu declaro em nome de Jesus que nós vamos ouvir os testemunhos nessa igreja, que nós vamos ver pessoas de volta no seu chamado, restauradas, reativadas em nome de Jesus. Pessoas comuns, cheias da glória de Deus, cheias do poder de Deus, em nome de Jesus, Pai. Numa noite simples como essa, nós oramos pelo teu propósito se manifestando nesse lugar. Nós oramos por visitações calmas e tranquilas do Espírito Santo, tirando sonhos da gaveta e trazendo eles para a luz do sol. Em nome de Jesus, Pai, nós te adoramos porque sabemos que o Senhor continua sendo fiel, que o Senhor é poderoso para agir e que o Senhor é confiável. Nós confiamos no Senhor, consagramos a nossa vida ao Senhor e queremos viver como pessoas comuns, debaixo de uma unção extraordinária e fazendo realizações. Eu oro por milagres, curas, sinais e maravilhas se manifestando. Eu oro por escalas e departamentos cheios da unção de Deus. Eu oro por uma igreja vivendo a plenitude do teu propósito.
em nome de Jesus. Amém. Continue orando, meu irmão. Continue fluindo, porque eu sei que o Espírito Santo está trabalhando nesse lugar. Quero ver tua beleza, mas também em qualquer lugar. Derrama tua glória em mim, te servirei em qualquer lugar. Eu quero ver tua beleza, mas também em qualquer lugar. Derrama tua glória em mim, te servirei em qualquer lugar. Quero ver tua beleza, me envolva na tua história. Minha vida na tua glória, me envolva na tua história. Minha vida na tua glória, me envolva na tua história. Minha vida na tua glória, me envolva na tua história. Minha vida. Encontros. Deus tem uma agenda profética para minha vida e para sua vida. Há uma unção aqui muito forte para reconstrução, para restauração. E eu não sei bem o que Deus vai fazer, mas assim, o que está muito forte aqui no meu coração é uma compaixão para pessoas que ou se decepcionaram com alguém ou se decepcionaram consigo mesmo. E as duas coisas acontecem com muita facilidade. Todas as duas podem nos paralisar. Ou nos decepcionamos com alguém, porque na maioria das vezes somos imaturos e acreditamos que as pessoas que estão em liderança ou que estão à frente são perfeitas, e elas não são, nós não somos. E criamos expectativas acima daquilo que era proposto e nos decepcionamos. Ou às vezes nos decepcionamos com nós mesmos, porque já achávamos que deveríamos estar em um lugar e as coisas, às vezes, nós pequenos erros nos tiram desse lugar. Eu não tenho nenhuma direção de impor as mãos sobre ninguém, mas eu creio que há uma unção aqui para que você resolva direto com Deus. Então, eu sei que Deus marcou encontro com algumas pessoas aqui. Amém? Não, não para a música, não? A unção está nela, amém? Tudo é para tua glória. Se você está aqui nesse lugar e você pode ter se decepcionado com alguém, você pode estar decepcionado com você mesmo, você pode estar decepcionado com aquilo que você esperava. E eu ouso até dizer, você pode ter se decepcionado com Deus. Seja o que for, Deus não erra, amém, querido?
Mas às vezes a gente questiona algumas coisas. Eu sei que tem um óleo fresco de restauração. Eu queria que você saísse do seu lugar, viesse aqui à frente e recebesse do Senhor. Se você está aqui e alguma decepção está paralisando você, algo está paralisando você daquilo que Deus falou para você, quebra esse negócio logo em nome de Jesus, porque você não veio nesse dia aqui à toa, você não veio aqui sem motivo, você não está aqui numa coincidência, essa palavra não era em vão. Amém, queridos? Há uma compaixão aqui, amém? E se você não é uma dessas pessoas, começa a interceder. Amém? Porque você é uma pessoa comum que pode transformar a vida deles também. Comece a interceder a igreja. Se você não está nesse caso, comece a interceder. Porque, querido, deixa eu dizer uma coisa. Se o corpo está ferido em qualquer parte, nós todos vamos sentir. Quando uma parte do corpo está ferida, todo o corpo sente a dor. Amém? Pode continuar? Deixa eu ver o que o Espírito Santo quer fazer. Amém? Se você está aqui, vem aqui na frente. Eu sei porque sei. O Senhor está me falando de pessoas que já andaram até nos 5 dons ministeriais e estão decepcionadas consigo mesmo. Talvez com pessoas, talvez consigo mesmo. Se você está aqui, querido, é o dia de quebrar isso que está te prendendo. Essa corrente precisa ser quebrada hoje. Obrigado, Pai. Obrigado, Senhor. O Senhor é o nosso Deus, é o nosso Pai. O Senhor é o nosso Deus, é o nosso Pai. Nenhum deles vai se perder. Nenhum deles vai só negar o dom que recebeu. Pessoas vão ser restauradas pela vida
como Senhor da sua vida. Hoje é dia de restauração, restituição, de recomeço. Se você está aqui nesse lugar e você nunca confessou Jesus como Senhor da sua vida, eu quero orar por você. Você acena para mim que eu quero orar por você. Há alguém aqui em nosso meio que Jesus ainda não seja o seu Senhor? Eu quero orar por você. Quinta-feira costuma ser um culto mais de crente, mas se Deus marcou com você, você vai estar aqui. Tem alguém em nosso meio que nunca confessou Jesus como Senhor e Salvador da sua vida? Amém. Se você quiser, é só vir aqui na frente. Nós vamos orar por você. Nós vamos orar por você.
és o primeiro. Tudo é pra tua glória. Tudo é pra o teu, é pra o teu nome. Tudo é pra tua glória. Sejas o primeiro em tudo o que eu fizer. Tens preeminência em tudo que eu fizer. Tudo é pra tua glória. E tudo é pra o teu, é pra o teu nome. E tudo é pra tua glória. Sejas o primeiro em tudo o que eu fizer. Tens preeminência em tudo o que eu fizer. Tem cura saindo da vida dela aqui. Sejas o primeiro. Às vezes você está esperando uma imposição de mão e Deus está usando a vida dela para te curar. Sejas não fica desatento a um momento como esse. Ela está sendo usada, amém? Sejas o primeiro em tudo que eu fizer. Sejas o primeiro em tudo que eu fizer. Usa-me em qualquer lugar. Derrama a tua glória em mim. Te servirei em qualquer lugar. Eu quero ver tua beleza. Usa-me em qualquer lugar. Derrama a tua glória em mim. Te servirei em qualquer lugar. Quero ver tua beleza. Usa-me em qualquer lugar. Derrama a tua glória em mim. Esse ambiente. Você já é aqui da igreja, você já conhece. Nós vamos servir ao Senhor com nossos dízimos e ofertas. Não para não. Não para não. Nós vamos aproveitar esse ambiente e vamos servir ao Senhor com nossos dízimos e ofertas. Amém? Saia do seu lugar com alegria. Traga a sua oferta, seu dízimo. Usa-me em qualquer lugar. Derrama a tua glória em mim. Servirei em qualquer lugar. Quero ver tua beleza. Usa-me em qualquer lugar. Derrama a tua glória em mim. Servirei em qualquer lugar. Quero ver. Glória em mim, seguirei em qualquer lugar. Quero ver
prazer. Meu Deus, tu és meu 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 prazer. Aleluia. Estenda suas mãos para cá. Pai, obrigado, Senhor. Nós te louvamos, Pai. Te agradecemos porque não podemos pagar aquilo que o Senhor faz na nossa vida e através da nossa vida. Nós reconhecemos, Pai, que realmente somos pessoas comuns, mas carregamos aquele que é incomum. Carregamos aquele que é o Rei dos Reis. Carregamos aquele que nos leva a uma outra condição de refletir a luz de Cristo em nós, Pai. Obrigado, Senhor, porque o Senhor nos reavivou essa noite. Obrigado, Pai, nós sairemos daqui reavivados, Pai. Reavivados, o Senhor abanou a nossa brasa, Pai. O Senhor nos colocou de volta numa posição, na posição que o Senhor combinou conosco, Pai. Eu te agradeço, Pai, por essas ofertas, por esses dízimos, tendo a consciência que elas vão alcançar vidas e mais vidas, Pai. Obrigado, Pai, porque são com essas ofertas, esses dízimos, que pessoas recebem a Tua palavra, pessoas recebem o Teu cuidado, pessoas recebem a transmissão desse culto em lugares do mundo. E graças ao Senhor, Pai, o Senhor confiou a nós, o Senhor nos confiou para essa missão. E nós não vamos deixar a desejar na autoridade do nome de Jesus. Amém? Senta bem mansinho aí para a unção não ir embora. A gente vai só ver os avisos. Glória a Deus. Mulheres, as inscrições já estão abertas para o Imersas na Prosperidade. 20 de maio, das 10 às 22 horas, estaremos imersas no ambiente de unidade, cuidado, unção e palavra. Serão 12 horas sendo inspiradas e renovadas no Senhor para dar continuidade naquilo que Ele tem nos confiado. Neste ano, seremos ministradas através da vida dessas grandes mulheres de Deus. Marcela Chianca, Rosana Lira, Wagneide Menezes. Para maiores informações, procure nosso balcão de informações ao final dos nossos cultos. Você não vai querer ficar de fora dessa. Vem aí a primeira audição do Ministério de Música 2023. Para você que canta ou toca algum instrumento e entende a importância de servir ao corpo através da música, será uma honra contar com você na nossa equipe. Nossa audição acontecerá sábado 25 de março, às 16 horas, em nossa igreja local. Faça sua inscrição através do WhatsApp da secretaria e fique atento aos pré-requisitos antes de se inscrever. Esta programação é aberta a toda a igreja, então venha honrar nossos irmãos neste dia especial. Atenção, homens de honra! Neste mês, daremos início ao grupo de conexão Homens de Honra. O primeiro encontro acontecerá no dia 15 de março, quarta-feira, às 19h45, no Auditório dos Adolescentes. Se envolva, será um tempo valioso de crescimento e comunhão.
Marque aí na sua agenda. Dia 12 de março será nosso culto de ceia. Vamos festejar o sacrifício que Jesus fez por amor a nós através da cruz. E vamos relembrar o quão maravilhoso é ceiar com nossos irmãos. Ele nos amou primeiro e por isso o amaremos eternamente. Então venha celebrar conosco em um dos nossos cultos, às 10 e 19 horas. Você pode ser um canal de bênçãos na vida de diversas famílias, contribuindo com a Cesta da Abundância. Mensalmente arrecadamos alimentos e itens de higiene para a nossa Cesta da Abundância, que atende a famílias da nossa igreja local que estejam passando por um breve desafio. Nossas arrecadações sempre iniciam no dia 1º de cada mês, até nosso culto de ceia. Neste mês, no dia 12 de março. Se informe no balcão de informações com quais itens você pode semear. Para maiores informações, entre em contato com a secretaria de nossa igreja. Estamos avançando com velocidade em 2023. Já iniciamos as obras do salão de recepção e espaço para atendimentos do centro de cura. Muito em breve, nossos visitantes e novos convertidos terão um espaço específico para recebê-los com toda a excelência que o apresente o Reino de Deus. Nossas cadeiras acolchoadas já chegaram. Agora temos mais 50 lugares para receber nossos amigos, familiares e todos aqueles que precisam e vão receber Jesus em suas vidas. Semeie abundantemente nesta visão, sempre com muita alegria. E então se prepare para uma colheita farta e poderosa. Traga sua semente e semeie no próximo culto de ceia, dia 12 de março, coletivamente ou a qualquer tempo, com nossos envelopes e contas especiais de oferta alçada. Jovens, vocês estão por aí? No sábado 11 de março teremos o Reunidos Raiz, uma programação para os jovens solteiros e casados entre 18 e 39 anos. Nesta noite, estaremos recebendo diretamente do Verbo Sede em Campina Grande o casal Agnaldo Neto e Aline Galdardi. Aline fez parte do início da história do Ministério Unidos e acompanhou de pertinho o crescimento do nosso grupo jovem. E hoje, mesmo de longe, ainda acompanha juntamente com a sua família. Estamos com muitas expectativas para rever velhos amigos, compartilhar novidades e receber uma palavra inspirada diretamente do coração do Pai. Ah, não esqueça, escolha uma das camisetas das conferências anteriores e junte-se a nós neste movimento. Quanto mais antiga ela for, mais raiz você será. Aleluia, glória a Deus. Eu acho que para vir no culto jovem tem que saber fazer assim, ó. Então, gente, a última coisa da noite que a gente vai celebrar é que hoje é dia de jubileu. Nosso querido pastor Alex está fazendo cinquentinha. Ele queria me pegar, pegou, gente. Doido para chegar nos 50. E eu queria orar com ele com a igreja. Você pode vir aqui, Senhor? Glória a Deus. Cinquentou! Conheci um garoto, gente. Você pode ficar de pé para a gente orar por ele. Antes da gente orar, eu acho que tem uma galerinha lá, uns verdinhos, que querem falar alguma coisa aqui para ele. A turma aí do Centro de Cura. Pastor Alex, ele é o diretor do Centro de Cura de Campo Grande, com Micheline, Sofiel e Escudeira. Amém? Glória a Deus. Nem uma musiquinha para a gente ficar feliz, não? Vocês oram por mim, gente? Vocês oram? Ora por mim. Ora por mim. Glória a Deus. Glória a Deus. Bem que eu achei que o culto tinha esvaziado um pouco. Eu falei, o povo foi embora. Mas é porque... Jesus amado. Glória a Deus, ó. Olha lá. Glória a Deus. Essa é a turma do Centro de Cura. Estavam aí segunda, terça e quarta. Querido, nós estamos colecionando testemunhos maravilhosos. Cura, câncer tem se dobrado ao nome de Jesus nesse lugar, amém? A gente está se organizando para que vocês comecem a saber mais
sobre esses testemunhos, porque muita coisa extraordinária está acontecendo ali do lado com pessoas comuns que Deus está usando, amém? Deus tem usado esse povo poderosamente e o pastor Alex é que tem estado de frente com isso. Ele já se move no dom de cura. Diga, irmã. Diga. Entendi. É a Giovana que tá dando. Eu tô falando assunto sério, então. Joia, que bom. Então, é a tal foto espontânea que eles falam, amém? Então, queridos, e assim, o Alex, além de um grande amigo meu, que me recebeu nessa igreja quando eu cheguei, né? Há muitos anos atrás, 23 anos atrás, ele já estava aqui, né? Bem mais velho na igreja do que eu. E a gente teve uma história importante junto, ministerial, passamos por algumas coisas junto. E hoje é uma alegria ter ele aqui na nossa igreja, contribuindo e influenciando para que tantas pessoas possam receber da vida dele, amém? Eu creio que você seja grato também. Então eu quero, em primeiro lugar, orar pela vida dele. Quero trazer também presente, esse não é o meu não, esse é o da igreja, amém? Amém. Glória a Deus, o meu tá lá, amém? Você pode estender suas mãos para cá? Pai, obrigado, Senhor, nós te damos graça pela vida do Alex, Pai, obrigado por aquilo que ele representa em nossa vida, Senhor, nós temos visto a olhos nus o que o Senhor tem feito na vida dele e através da vida dele, Pai. Somos gratos porque o Senhor o colocou em nosso meio e nesse meio, nessa terra, ele tem frutificado. Senhor, obrigado por cada vida que foi alcançada por uma palavra, pela unção que está sobre a vida dele, pelo dom de cura. Senhor, pela palavra que sempre nos leva a olhar para Jesus Cristo. E eu creio, Pai, em nome de Jesus, que a boa obra que o Senhor começou na vida dele, o Senhor vai completar. Obrigado por longevidade, paz, saúde divina. Obrigado porque ele vai desfrutar, Senhor, do teu cuidado e o teu zelo durante toda a jornada dele, que será uma boa jornada, Pai. Obrigado, Pai, pela casa dele, a família dele guardada em ti, protegida, amparada e preservada no Senhor. Eu declaro, Pai, sobre a vida do Alex, uma boa colheita de cada semente que ele plantou na vida dessa igreja local, na vida de tantas pessoas. Nós somos gratos, Pai, e desejamos vê-lo alcançar o seu propósito conforme o Senhor planejou, em nome de Jesus. Amém? Glória a Deus. Ministério de Música agora vai bombar. Um parabéns. E a gente vai cantar junto, amém? Pode... Parabéns pra você. Nessa data querida. Semana, um final de semana abençoado, siga em paz e obrigado por viver isso que nós vivemos hoje aqui juntos, amém? Amém. Glória. De vitória em meus pés, há uma poderosa fé em minha voz, há milagres no meu riso sobrenatural. Vivo extraordinário no poder de Deus, porque o maior.